Dá um saco aí pra nós. Mas não importa com o sabor, não. Aqui, ó. Vamos, tia Simone. Põe um marshmallow. Tem que fazer um negócio pro Hugo, porque senão o Hugo... Você assa e a tia Simone põe um marshmallow aí. Pra mim? Tá, vai assar um pro tio Hugo. Ai, pera. Obrigado. Pro tio Rafa? Ó, cadê o pedaço pro tio Hugo? Porque não comeu. Ah, muito bem. Pro tio Hugo, agora você assa um pro tio Rafa. Deixa eu queimar mais um pouquinho aí. Vai querer dar um pro Rafa? Daí que eu vou fazer um favor. Vai, por favor. Tá com vara? Vai, Simone. Diminui uns O Rafa colocou 3 metros. Pode. Eu vou comer pra mim só. Tem que ser pelo menos a metade pra não cair no fio. Vou furar seu dedo. Oi, o Hugo fez um, gente. Eu vou queimar Vai isso mais aqui. pertinho. Parabéns! Tem que deixar queimar, pegar fogo nele, daí você tira. Pode mais um pouquinho aí. Deixa que eu ponho pra você. Cuidado. Calma. Tá quente, Ah, a Júlia. Júlia caiu. Não pode mexer rápido. Eu também?